Olá, amigos. Já agradecendo ao Mestre a assistência divina por mais essa oportunidade de estarmos juntos. A nossa proposta hoje é, como todos já nos conhecem, eu sou José Natal, aqui do SEAC, Centro Espírita, Amor e Caridade de Bauru. E feliz mais uma vez por estarmos juntos, né, diante dessa proposta de reflexão. E o nosso assunto hoje é Jesus e a sua divina proposta. Vamos fazer a nossa oração inicial para depois nós entrarmos abordando o assunto de hoje. Senhor Jesus, amado Mestre, querido irmão, novamente aqui reunidos, buscando de Ti, Senhor, a Tua inspiração, a Tua luz, juntamente com os nossos amigos espirituais, o mentor desta casa, nosso irmão Jacó, e os demais espíritos amigos que aqui fazem parte desse ajuntamento, Senhor. Querido Mestre, agradecemos, Senhor, pela saúde que tem nos dado, a força, o ânimo, a disposição. E queremos vibrar, Senhor, por todos aqueles que nesse momento nos acompanham diante dessas reflexões. Que os lares, Senhor, as famílias possam, nesse momento também, sentirem, Senhor, a boa vibração, as boas intuições, que possamos em tudo, Senhor, receber de Ti a Tua inspiração. Amado Mestre, nós não somos nada, Senhor, não somos professores, não somos mestres, mas simplesmente instrumentos na Tua mão, Senhor. Faça de Ti, faça de nós, Senhor, segundo a Tua vontade. Mas nos dê humildade, mansidão e também clareza naquilo que vai ser explicado, Senhor, vai ser explanado. Senhor, Tu sabes, Senhor, que hoje nós vamos falar de Jesus e a sua divina proposta. Vamos falar de Ti, Senhor. Vamos falar da Tua proposta. Por isso, nos inspira, nos intui, para que em tudo, Senhor, haja luz, haja esclarecimento e a Tua paz em nossos corações. Que assim seja. Bom, Jesus e a divina proposta. Por que nós vamos abordar esse assunto? Porque diante de tantas ofertas, vamos dizer assim, de tantas movimentações religiosas, movimentos religiosos, talvez a essência do mestre tenha se afastado. Muitos propõem cura, muitos propõem prosperidade material, muitos propõem fartura, muitos propõem riqueza, vanglórias. E o que nós temos que trazer diante do que Kardec nos instrui e nos deixa claro, primeiro ponto, quem é Jesus para nós? De que forma eu identifico-me com o Mestre? Em que ponto? Em que ponto eu procuro me unir ou acessar a presença do Mestre em minha vida? Conhecer o movimento do Mestre em minha vida? Qual é o ponto necessário? Onde eu busco essa inspiração para me aproximar de Jesus? Então, quem é Jesus? Eu tenho a resposta, né? Jesus, chamando os discípulos, perguntou-lhes: quem dizem os homens ser o filho do homem? E muitos disseram, né? Muitos dizem que você é o João Batista, outros que você é Elias, outros que é Jeremias. Outros que é um dos profetas, já abordando nesse ponto a clareza da reencarnação, né? Se não fosse o tal, não diriam que é Elias, João Batista, porque esses já estavam desencarnados. E Jesus indaga os discípulos: e vocês, quem dizem que sou? E Pedro, tomando a palavra, disse: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo, né? Bem disseste, respondendo, disse: bem-aventurado és tu, João, Simão Barjonas, porque não te revelou a carne e o sangue, mas o meu Pai que está no céu. Né? Então ele conseguiu enxergar em Jesus, não aquele homem, né? O homem de cura, o homem das multiplicações dos pães, o homem, né? Mas aquele que veio realmente com a luz do Pai, para transmitir para nós uma novidade,
uma renovação, uma nova proposta de vida para a humanidade. Tanto é que as datas, né? As datas são bem claras. Tudo que vai se definir em termos de data, de tempo, antes de Cristo, depois de Cristo. Ficou o marco, né? Então nós vamos tratar desse assunto da seguinte maneira. O que, que Kardec diz a respeito de Jesus? Guia e modelo. Guia para ser seguido, modelo para ser copiado. Essa é a proposta de Jesus. Outro ponto. Fora da caridade não há salvação. São três pontos principais. Dentro disso, nós vamos discorrer naquilo que nós vamos apresentar diante desse nosso encontro. Dentro da parentela de Jesus, né? Filho do carpinteiro, José, Jesus de Nazaré. Em outra ocasião, em algumas libertações, até existe uma parte nos evangelhos que alguém diz assim, poderá vir boa coisa de Nazaré? Né? Desfazendo totalmente de que Jesus poderia ser uma boa coisa, vamos dizer assim. Né? Em outra ocasião, após algumas libertações feitas por Jesus e chegando aos ouvidos dos fariseus, a respeito da cura de obsediados, dizia, este não expulsa demônios, senão por próprio Beuzebu, príncipe dos demônios. Então vejam bem, Jesus foi tido como demônio, né? Então vejamos a visão de cada um, onde cada um vai ver Jesus no seu íntimo, no seu dia a dia, dentro da sua visão. Muitos vêm dentro do seu processo reencarnatório, da sua maturidade espiritual, é que nós vamos ver Jesus. Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Olha, isso aí nós ouvimos de forma frequente. Realmente, Jesus veio tirar o pecado do mundo. Não que ele tomasse sobre si os nossos erros, não. Ele veio mostrar para nós que o pecado, aquele pecado punitivo, condenatório, né, não é um pecado. Veio transformar isso em erros, em falhas. Falhas corrigíveis através do processo reencarnatório em nossa vida. Outro ponto, Jesus, o Salvador, que morreu na cruz por nossos pecados. Morreu na cruz por nossos pecados. Então ele tomou todos os nossos erros sobre ele. Não. A grande dificuldade de Jesus, ele não tem dificuldade nenhuma, mas vamos dizer assim, o grande esforço de Jesus, o grande sacrifício de Jesus foi sair das esferas mais altas, né, e novamente entrar no padrão vibratório da Terra, tomando um corpo de carne para nos apresentar a sua proposta. Esse foi o maior sacrifício. Morrer na cruz materialmente aos nossos olhos humanos foi um sofrimento muito grande, né? Pelo vitupério, pela humilhação, pelas dores, né, que ele teve que passar. Mas o grande sacrifício foi essa adaptação, vamos dizer assim, ou esse retorno a um país de prova e expiação. Segundo Kardec, quem é Jesus, né? É o único espírito encarnado, puro e perfeito, que passou pela Terra. E Jesus também, alguns pontos, né, bastante assim, polêmicos, bastante comentados, a respeito do batismo. Né? O batismo é dado como dogma nas religiões, é como se você estivesse fazendo uma inscrição para aquela determinada doutrina. João Batista batizava no Jordão, dando ao homem a oportunidade de mudança. Era um simbolismo aquilo ali. De regeneração, possibilidade de novos pensamentos, né? Bons pensamentos, boas intuições, boas inclinações, uma simbologia de uma nova vida, né? Quando desnecessário vos é nascer de novo, quer dizer, toda mudança em nós, se nós, de repente, num determinado momento, fizermos uma proposta de mudança, nós estamos renascendo. Aquilo que em nós estava
encausulado, vamos dizer assim, preso em termos de sentimento, de dificuldade em mudança, em servir a Deus, em melhora espiritual, moral, se nós fizermos uma proposta de mudança, nós estamos renascendo. Estamos tirando de nós o quê? Um novo nascimento. Isso fora a proposta da reencarnação. Está nascendo em nós uma nova ideia, uma nova proposta, um novo objetivo de vida, que é a nossa mudança, né? Segundo a convivência, as experiências de cada um, tem uma visão ou opinião quem é Jesus. Acabamos de falar. Dentro da evolução espiritual, né? Dentro daquilo que cada um aprendeu dentro da sua religiosidade, né? As famílias têm as suas religiões, tem aquilo que trazem, né? De antigamente, quer dizer, vem buscando aquela forma de servir a Deus ou de entender quem é Jesus, né? Eu, por exemplo, fui católico. Aos meus 17 anos, eu fui para uma igreja evangélica, buscando curar dentro de mim uma grande aflição de alma que eu tinha, né? E eu, para curar essa aflição de alma na época, eu fumava 2,5 maços de cigarro por dia, com 17 anos. E quando eu entendi que esse vazio que eu tinha era algo mais que precisava ser preenchido, muito que bem. Caminhamos nessa doutrina por 27 anos. Mas em determinado tempo, a gente começa a enxergar o quê? Existe algo mais, não somente dogmas, né? Logicamente que a base espiritual, os degraus que nós vamos subindo, uma pessoa formada em medicina e engenharia, jamais ele vai desfazer dos seus cursos básicos, do seu colegial, do segundo grau. Não, ele sabe que aquilo ali serviu de base para ele chegar onde ele chegou, dentro do seu crescimento profissional. Da mesma forma, 27 anos dentro de uma doutrina, aprendemos bastante, né? Graças a Deus, encontramos depois a doutrina espírita, que veio também, vem completando, né? Porque nós não somos donos da verdade, nem somos totalmente já prontos, não. Estamos no caminho do aprendizado, né? E hoje estamos aqui conversando, falando sobre essa doutrina maravilhosa, conhecendo que Jesus não é só dogma, né? Jesus não é só proposta de cura. Não, Jesus é todo um contexto espiritual na nossa vida, de luz, de entendimento, de paz. Reencarnamos com muitos defeitos, não é? Com muita carência afetiva, traumas. E muitas vezes temos dificuldade de amar e sermos amados. Na infância, na adolescência e mesmo adultos. E essa barreira dificulta até a religiosidade e crer no amor e no perdão. E nesse vazio é que se busca alternativas. Né? Nesse vazio é que se busca alternativas. E nessa busca de alternativas, nós vamos buscando o que para nós é melhor. Né? Então, cada doutrina tem a sua proposta, não desfazendo de doutrina nenhuma. Mas cada uma tem a sua essência para trazer o homem aquilo que ele precisa. Né? Obviamente que Jesus também, nós vamos entrar agora num aspecto aqui. Jesus sempre foi seguido por uma grande multidão. Para nós darmos um numerário, em uma das multiplicações dos pães e peixes, diz lá, 4 mil homens, fora mulheres e crianças. Vamos multiplicar isso por 3. 12 mil pessoas seguiam Jesus. Então era uma multidão muito grande. Então, dentro dessa multidão, havia interesses de todas as formas. Porque cada um de nós tem sua individualidade. Ali tinha os interesses de cura. Ali tinha os interesses materiais, né? Porque a partir do momento que um homem multiplica os pães e os peixes, me dando fartura, me dando alimento, opa, peraí, aqui está
Eu vou acompanhando, porque sempre vai ter alguma coisa aí para eu me alimentar. E dentro também da curiosidade, né, da observância. Bom, eu vou lá ver o que que acontece. E outros também procurando o mestre para persegui-lo, né? E outros procurando o mestre pela grande necessidade espiritual. Isso. Então nós vemos, Maria Madalena, nós vemos vários, que Jesus, durante a sua peregrinação, foi no caminho dando a eles a libertação. Né? Que Jesus, como disse aqui, Jesus veio tirar o pecado do mundo, veio mostrar que cada um de nós tem os nossos erros, mas que cada um de nós também tem a oportunidade de mudança. Né? Ah, mas perdeu a vida eterna. Vejam bem esse compromisso, essa palavra muito pesada, né? Perdeu a vida eterna. Né? Uma vida de 80, 90, no máximo 95 anos com lucidez, vamos dizer assim. O que nós aprendemos? Nada. Né? Aí o homem, de repente, dentro das suas falhas, da sua pequenez, ele está condenado o resto da eternidade para ficar no fogo do inferno. Não, de forma nenhuma. Né? A misericórdia de Deus foi estabelecida a partir do momento em que Jesus abriu para nós a porta da salvação, essa porta. Não basta ouvir, é preciso seguir. Não basta ouvir. É preciso seguir, ser praticante da palavra. Embora reconheçamos que isso não é fácil. É uma luta cotidiana. É uma luta em que nós precisamos a cada momento nos esforçarmos. Mas em todo esforço que é feito para alcançar estas metas, é extremamente recompensador. Podemos dizer o mesmo em relação à prática dos ensinamentos de Jesus, que não é fácil. Falar, conhecer, né? Ah, eu tenho a Bíblia na ponta da língua, eu tenho o livro dos Espíritos na ponta da língua. Ótimo! E vamos pôr em prática? É fácil? Não. É uma medida por dia. É um aprendizado por dia. E por isso, nós precisamos estar sempre reciclando esses ensinamentos. Porque diante das nossas lutas cotidianas, das nossas preocupações, né, materiais, porque nós temos nossas responsabilidades morais, sociais, né, materiais. Então isso vai, na verdade, às vezes essas preocupações, esses temores vão tomando o espaço em nossa mente, nos trazendo tribulações, né? E essas tribulações, na verdade, às vezes vão nos esfriando, vão tirando em nós o prazer de estarmos, em alguns momentos, buscando para a nossa alma o alimento. Mais extremamente gratificante, olha, vejam bem, mais extremamente gratificante, um cantinho no céu, isso é muito pouco, né? Ah, o objetivo é um cantinho no céu, estou aqui e vou esperar que eu vou para o céu, isso é muito pouco. Mas é a satisfação diária da realização íntima no conhecimento da felicidade, mesmo nas maiores felicidades. O nosso céu, não vamos esperar o nosso céu lá em cima. Não. Esse nosso céu, essa felicidade interior, ela pode estar em nós a cada momento da nossa vida. Quando o nosso procedimento, a nossa atitude seja uma atitude de amor ao próximo, de reconhecimento dos nossos erros. Precisamos praticar o Evangelho para que esse venha fazer parte da nossa vida, venha, né, não somente em palavras, mas num livro de cabeceira, nem num livro de cabeceira, mas na prática e nas obras. É fácil? Não é fácil. Voltamos a falar, não é? Essa vida com Cristo possa fazer parte da nossa história, como um pescador em uma grande pescaria. Ou façanha, lembra-se de todos os amigos que fizeram parte daquela viagem. Vamos lá. Um grupo de amigos vão a determinada pescaria num determinado rio, né? Vamos lá no Pantanal, vamos falar assim.
E essa pescaria, pegam bastante peixe, né? É um passeio legal, foi bem sucedido, viram bastante coisas, né? Houve ali bastante motivos, né, para que aquele passeio fosse bom, ou também alguma dificuldade naquele passeio, enfim, mas fica gravado. E dentro dessa memorização desse passeio, nós vamos lembrar sempre dos amigos que estavam conosco. Uns já desencarnaram, outros mudaram, outros estão aqui junto de nós. Então, o que nós queremos dizer com isso? Que Jesus tem que fazer parte das nossas lembranças, né? Das nossas lembranças, dos nossos sucessos. Puxa vida, olha, passei tal prova em tal época, e orando, perseverando, encontrei a libertação, encontrei a saída daquele meu problema. Então são essas lembranças que nós temos que ter. Sempre esse Jesus amigo, companheiro. E é importantíssimo nós estarmos sempre lembrando o quanto esse amigo é importante na nossa vida, né? A solidificação dessa vida em Jesus vem através das provações, através da ajuda do amigo que nos defende nas horas difíceis. E em cada libertação, a nossa confiança, a nossa segurança vão aumentando. Quer dizer, em cada prova que nós vamos saindo, vamos dizer assim, né, aprendendo, tendo sucesso, né, diante da nossa humildade, da nossa resignação, nós vamos aprendendo. A nossa fé ela vai sendo reforçada, a nossa fé vai sendo alimentada através da vitamina da virtude e da paciência. Para que o mecanismo de auxílio funcione com segurança entre aquele que necessita de auxílio e aquele que pode ajudar, é necessário, olha aqui, irmãos, que haja uma sintonia, né? Para que o auxiliado possa receber ajuda, deve reconhecer sua deficiência diante dos fatos. O que quer dizer com isso? Humildade. Humildade em buscar o mestre, né? Importante para nós aqui é entendermos o quê? Que Jesus nos propõe sempre é o aprendizado. Essa é a sua proposta, né? Vamos lembrar aqui algumas passagens do Evangelho, né, em que Jesus deixa determinado, deixa colocado. O importante é assim, por que Jesus falava sobre parábolas? Ele lançava a sua mensagem através de parábolas. Porque diante dessa multidão que nós acabamos de falar, aí existiam vários graus espirituais de conhecimento, vários crianças espirituais, outros que já estavam na maturidade. Então ele lançava a sua parábola e cada um absorvia aquela parábola de acordo com o seu entendimento, com o seu grau de cultura espiritual, vamos dizer assim. Então aqueles que entendiam as suas mensagens, logicamente, saíam dali já procurando procurando sair dali já com uma nova vida, com uma nova proposta de mudança, né? Então vamos lembrar aqui, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Amareis o vosso próximo como vós mesmos. E Kardec já, né, já complementa junto com os espíritos, Kardec já traz, não vamos fazer para os outros que não queremos para nós. Já complementa. Fora da caridade não há salvação. Os ensinamentos dos espíritos através de Kardec. E eu não vos digo que deves perdoar 7 vezes, mas até 70 vezes 7, perdoa o teu irmão. Quer dizer, de uma forma infinita. Não julgueis para que não sejais julgados, com a mesma maneira, com a mesma medida, com que julgais, vos julgarão a vós. Por quê? Se nós colocamos um jugo em nosso semelhante, em nosso próximo, né, nós criamos aí uma medida de erros, vamos dizer assim, de falhas, né? E essa medida vai ser para nós também. E se eu não estou apto
acompanhar essa medida, ou essa medida para mim está acima da minha capacidade, porque é muito fácil julgar. Essa medida está aqui. E eu começo a me cobrar, tentar me colocar na medida em que eu coloquei o próximo. O que é que acontece? As frustrações. Aí eu começo a sentir em mim a sensação do fracasso, do erro. Aí eu começo a sentir em mim que eu não tenho força para continuar. Ou começo a ver em mim que eu não tenho condições, às vezes, nem de orar. Por quê? Eu estabeleci uma medida para o meu próximo. E essa medida vai ficar gravada em meu íntimo. Então é importante nós não julgarmos ninguém. Nos colocarmos sempre como aprendizes, não como juízes. Temos esses mandamentos fundamentados no amor ao próximo. Então nós vamos falar aqui de algumas obras, né, de libertação em que Jesus foi estabelecendo durante a sua caminhada. Para que Jesus fosse apresentado para a humanidade ou para aquele povo naquela época, teria que existir um atrativo, as curas. É o que o povo esperava. É o que, na verdade, muitas almas aflitas, muitos sofredores, muitos que estavam ali. O importante é salientar assim, quando Jesus libertava alguém de uma enfermidade ou de algum processo obsessivo, é porque ali já existia um campo pronto para receber essa libertação. Então, por isso que Jesus, no final, por exemplo, de libertar um paralítico, ou um cego, ou alguém, enfim, como que ele finalizava? A tua fé te salvou, vai e não peques mais, para que não te suceda alguma coisa pior. Ah, mas Jesus ameaçou. Não, porque até aquele ponto em que Jesus libertou o cego ou o paralítico, até aquele ponto ele estava na ignorância. Por isso eu disse que nós fomos criados simples e ignorantes. A nossa ignorância, ela vai caminhando até que nós venhamos a aprender, como foi dito lá, através das provas, através das experiências. E cada prova, cada experiência vencida é um aprendizado, vai nos dando visão espiritual. Então, quando a pessoa recebe uma cura, uma libertação de Jesus, veja o mestre frente a frente. Vejam bem esse prazer de receber não só aquela cura material, mas aquela virtude em si para que aquela cura ocorresse, aquela libertação ocorresse. Então, naquele momento, até ali, aquela ignorância que vinha vindo estava sanada. Jesus, Cordeiro de Deus, que tira os pecados. Até ali aquela ignorância foi sanada. Para que não te suceda alguma coisa pior. Por quê? Se dali por diante ele fizesse ou praticasse os mesmos erros que vinha acontecendo, logicamente, a quem muito é dado, muito será cobrado. Não cobrado por Deus, a própria consciência. Está claro? Vamos lá. Então Jesus, na sua missão intercessora, vendo a aflição, de muitos, ele caminhava e durante a sua caminhada muitos recorriam a ele. E Jesus foi convidado para umas bodas, Caná da Galileia. E ali o vinho estava acabou o vinho. E Maria chegou: filho, acabou o vinho. Mulher, que tenho contigo, não é chegada a hora. Resposta que ele deu para ela. Mas era uma festa, porque naquela época não tinha um convite específico de casamento. Numa aldeia, quando havia uma boda, uma festa, praticamente toda a aldeia era convidada ali, Era uma... onde havia ali uma união de casais, e ali existia os dotes, As famílias iam se unindo, iam complementando suas riquezas, os dotes, os familiares. E Jesus estava ali naquela voz e acabou o vinho. E Maria, chamando os criados, disse para eles: fazei tudo o que ele vos disser.
Fazei tudo que ele vos disser. É, gravemos bem isso aí. Então, Jesus recebendo aquelas talhas de água, né, no seu magnetismo, fez com que aquela água transformasse em vinho, ou desse naquela água um sabor de vinho, e foi distribuído. E o mestre Sala veio indagar o noivo. Né? Bom, todo mundo serve o bom vinho no início, e no final o vinho inferior. Você fez o contrário. Né? Então vejamos bem, quando há uma mudança em nós, quando há alguma coisa em que no nosso íntimo diz para fazer tudo o que ele vos disser, a nossa mente, o nosso instinto, o nosso íntimo, nos determina um caminho para a nossa melhora, para o nosso crescimento espiritual, nós vamos, na verdade, colocar a nossa talha, o nosso coração, com todos os nossos sentimentos, à disposição do mestre. Logicamente que a nossa mudança, o que vai ocorrer em nós, vai ser sempre melhor que aquele homem antigo, né? Porque aí começa a operação em nós, a mudança. Aquele que era bravo, né, era rabugento, passa a ser manso, passa a ser mais tolerante. Né? Aquele que era muito materialista já começa a pensar no próximo. Já lembrando-se que tem muitos aí que estão passando necessidade. Então começam as mudanças da água para o vinho. Do bom sabor, em que as pessoas venham saborear, não uma caneca de bebida, mas venham saborear na convivência conosco o bom vinho. Tá? Então existia um centurião. O que é o centurião? O centurião é aquele homem, aquele general que cuidava de 100 homens. E quando um centurião tinha a sua equipe, é como uma tropa de elites, 100 homens preparados. E esse centurião, sendo uma autoridade, mandou buscar Jesus, ou pediu para que Jesus libertasse o seu criado, que estava muito enfermo. Né? E Jesus se pôs a caminho para ir visitar esse criado, ou levar para esse criado a sua proposta de libertação. E vejamos bem a beleza do que nós vamos concluir. Esse centurião foi ao encontro de Jesus e disse para ele: Senhor, não sou digno de que entreis em minha casa, mas dizei somente uma palavra e meu servo sarará. Primeiro ponto, uma autoridade cheia de poder, vamos dizer assim, né? Materialmente falando, reconhece perante Jesus os seus erros. Né? Não sou digno que entrei em minha casa, mas dizer uma palavra e meu servo sarará. Vejamos bem, primeiro ponto aqui, humildade. Humildade. Segundo ponto, a fé. Dizei somente uma palavra e meu servo sarará. Terceiro ponto, em que os movimentos na nossa vida acontecem. Um centurião, chefe de 100 homens, estava preocupado com quem? Com o seu criado. Né? Um pai preocupar com um filho, com alguém do seu parentesco, buscar socorro, isso aí é natural, vamos dizer assim. Né? Nós estamos sempre buscando socorro. Mas ele foi buscar socorro para o seu criado. Né? Vamos escrever esse homem? Caridade. A caridade estava nele, a essência da caridade. Tá? Fechando o raciocínio, humildade, reconhecimento dos seus erros, né, da sua pequenez. Terceiro ponto, fé, e reconhecer que em Jesus somente uma palavra haveria libertação. Terceiro ponto, a caridade, o amor ao seu criado. Fechou? Então Jesus, na verdade, ele curava muitos. Né? Então, a certo ponto, ele chegou num tanque, chamava tanque de Betesda, muitos doentes, enfermos, coxos, ressecados, muita gente. E cria-se que, naquela época, nesse tanque,
quando a água se movia, o primeiro que descesse ficasse liberto. Jesus atravessa aquela multidão e vai ao encontro de um paralítico que há 38 anos estava paralítico, deitado sobre uma cama. 38 anos. E Jesus chegou nele, né? Vejamos bem a doçura, a alegria desse homem. Queres ficar são? Senhor, mas não tem ninguém que me coloca lá no tanque, né? É quando a água é movimentada. Não tem quem me coloca lá. Vejamos bem o crescimento, o que é a grandeza de Jesus na nossa vida. O simbolismo desse tanque de Betesda. Até ali, a operação trazia para o homem egoísmo. Quando a água mexia, segundo a crença dos anjos que mexiam a água ali, quem descia primeiro? Quem tinha condição de descer. Estaria alguém preocupado ali? Um ou outro colocaria ali, como nós já falamos, um parente, um filho. Né? Mas aí trazia o que ali? A disputa, o egoísmo. Né? E descia ali, um primeiro que descia, o resto continuava ali. Mas Jesus veio trazer uma nova proposta, ele abriu a essência do amor. Queres ficar são? Senhor, não tem quem me põe lá. A visão dele, o que ele entendia como libertação, como cura? Aquele tanque. Ele estava ali, aprisionado naquele tanque. 38 anos. Pega a tua cama, levanta, pega a tua cama e anda. Simples, né? Vai e não peques mais. 38 anos. Quantos de nós ficam olhando alguma coisa que nós entendemos como aprendizado, como religião, como salvação, como cura na nossa vida, preso naquilo ali, 38, 40, 50 anos. E de repente se apresenta o Espiritismo, o Evangelho Redivivo, renovado. Isso é espírito? Não, isso aí não. Não, de forma nenhuma. Queres ficar são? Sai dessa inércia. Sai dessa cama, dessa paralisia espiritual. Levanta. Busca Jesus com fé. Não esperando que a religião venha mudar você. Mas você modifica-se para, na verdade, entender melhor o que é religião. O que é crer em Deus, o que é sentir, como nós dissemos lá atrás, essa felicidade, esse cantinho do céu cotidiano. E muitos se frustram. Muitos vivem aí pelos cantos, né, em grandes decepções, grandes enfermidades espirituais, mentais. Né. Mas vamos buscar, vamos abrir a nossa visão espiritual. Jesus atravessou aquela multidão, foi naquele homem lá, porque ele estava preparado para receber. Tanto é que ele pegou sua cama e saiu andando, segunda que era sábado, e já foi indagado. Não é lícito carregar a cama. Quem me curou mandou que eu levasse a cama. Olha a firmeza dele. Essa é a firmeza que nós temos que ter. Quem me deu esse conhecimento, quem me deu essa experiência espiritual, é que me mandou levar a minha cruz, levar as minhas provas, perseverar nas minhas provas e nas minhas lutas. Né? Vamos lá. Aquela mulher também, 12 anos com seu fluxo de sangue, com a sua enfermidade, com a sua hemorragia. Determinado ponto, Jesus passando na multidão, ela já bastante fraca, né? Diz que ela tinha gasto tudo com os médicos, buscou todos os recursos da época. Mas quando ela viu a multidão que Jesus passava, ela não hesitou. Foi se movimentando no meio daquele povo até tocar no vestido de Jesus, na orla do seu vestido. Jesus imediatamente para, né? Quem tocou em mim? Senhor, mas a multidão te oprime e o Senhor pergunta quem te tocou? Né? Alguém me tocou porque de mim saiu virtude. E naquele momento aquela mulher ficou atemorizada. Por quê? As mulheres com fluxo de sangue, né, no seu período menstrual, na época eram consideradas impuras.
Então ninguém podia tocar nelas. O que tocasse também era considerado impuro. Já estava dentro da lei de Moisés. E ela, com esse fluxo de sangue, né, com essa hemorragia, tocou no mestre, ela já sentiu que ela ia ser, né, que ela ia ser repreendida, enfim, que ela pudesse ter trazido algum dano ao mestre. Então, mulher, a tua fé te salvou, vai, não peques mais. E ela se apresentou, contou o seu caso, 12 anos, procurando aqui, procurando ali. E assim somos nós. Nós temos que estar abertos para novos aprendizados, né? Muitas das vezes a hemorragia espiritual, ela é muito latente em nós, né? Ah, mas eu vou à igreja, eu faço isso, eu faço aquilo, eu corro aqui, eu corro lá. Mas tem alguma coisa aí que não está bem, né? Quem sabe se nós conseguimos tocar na orla do mestre, possamos, na verdade, sanar esse mal em nós, essa hemorragia espiritual. Sempre com fraqueza, sempre com desânimo espiritual. Ah, mas eu não consigo. Ah, eu ouço tanto falar isso, falar aquilo, mas eu não consigo praticar. Falta de energia espiritual. Vamos buscar do mestre. Vamos entendendo. A mulher adúltera. Jesus, certa vez com seus discípulos, né, trouxeram lá uma mulher pega em adultério. E, Senhor, a lei manda que possamos apedrejar aquela que foi pega no pecado, né? Tá bom. E Jesus estava na praia, e aquela mulher, naquela humilhação, né, em que a sua nudez, vamos dizer assim, estava exposta, pega em adultério, pega no seu ato. Envergonhada, né, já com a sentença de morte sobre ela, ela está com a sentença de morte. E Jesus, olhando para aqueles, um escrevia na areia todas as nossas falhas, né, numerou. E olhando para aqueles que estavam ali com as pedras nas mãos, quem não tiver pecado, quem não tiver erro, quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Mas não foi um falar comum, não foi um falar de um homem, não, foi um falar de Jesus. E esse falar de Jesus atingiu os corações. E dentro dos corações veio trazendo a consciência todos os erros de cada um, né? E houve o quê? O temor. Aí todos ficaram envergonhados, não perante Jesus em si, mas perante as suas consciências, perante as suas próprias leis internas. E foram saindo, um a um. Um a um. Mulher, onde estão os teus acusadores? Senhor, foram embora. E eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Né? Então, nós precisamos ter cuidado com as pedras que às vezes nós carregamos na mão. As pedras que nos machucam, que nos ferem. Né? Essa mulher estava aqui condenada à morte. E quantos se acham condenados à morte espiritual? O que é lamentável às vezes são doutrinas em que as pessoas às vezes não conseguem, pela sua pequenez espiritual, se encaixar dentro daquele modelo religioso. Aí são excluídos, né? São dados como mortos, né? Ah, esse é um morto na presença de Deus, de forma nenhuma. Jesus não condena. Essa mulher saiu dali liberta, ela saiu, na verdade, fora da sua ignorância, ela foi liberta da sua ignorância. A partir daquele momento, ela passou a seguir Jesus com toda a sua fé, com toda a sua força. Não existe morto na presença de Deus, né? Enquanto estamos encarnados, ou muitos dos espíritos que desencarnados que estão nos ouvindo no desespero, achando em si a condenação, não. Existe em ti a possibilidade do renovo, que nasce em ti uma nova oportunidade, um novo desejo
de renovação. Essa é a proposta do mestre. Também um homem, chefe dos publicanos. Por que nós estamos narrando? Vamos comentando um a um a essência de cada libertação. Não simplesmente olhar Jesus como aquele Jesus que cura, aquele Jesus que traz prosperidade, sabe? Não! Em cada libertação de Jesus existe uma essência, um néctar principal, né? Em cada libertação dessa, que é o quê? A renovação espiritual. Tá? Um homem chefe dos publicanos, Zaqueu. Acho que todos conhecem, mas vamos. E ele, ouvindo falar de Jesus, com aquela multidão que nós já descrevemos, né? Abrindo aqui um parênteses, multidão que até hoje acompanha Jesus, né? Através da sua religião, através dos seus conhecimentos, multidão que até hoje buscam Jesus, ou buscam uma religião, ou buscam, enfim, aquilo que acham que é bom para si, dentro dos seus interesses, né? De prosperidade, de, enfim. Mas Zaqueu, vendo aquela multidão, ele falou: eu preciso conhecer esse Jesus. Né? Nasceu em Zaqueu um desejo. Por quê? Porque quando Jesus estabelece seu plano de visita ou de movimento num coração, numa casa, numa família, a sua virtude vai antes. Então já foi aquela suavidade de Jesus para aquela localidade, já foi na frente. Os caminhos já foram se abrindo, aquelas entidades já foram, sabe, abrindo espaço para o príncipe da paz, para a luz de Jesus que estava chegando. Bonito, né? E Zaqueu sentiu esse movimento, e sentiu, nasceu nele um desejo de ver Jesus. Eu vou conhecer esse Jesus. E como ele era de pequena estatura e a multidão era muito grande, o que ele fez? Subiu numa árvore. É. E lá no meio das folhas em cima daquela árvore, ele olhava para baixo, esperando que o mestre passasse. Para ele estava bom ver Jesus, conhecê-lo. Hoje eu vou satisfazer o meu desejo de ver Jesus. Mas quando Jesus chegou embaixo daquela árvore, olhou para cima, Zaqueu, desce depressa, hoje me convém pousar em sua casa. Olha, chamou pelo nome, Zaqueu. Desce depressa, hoje me convém pousar em sua casa. Diante dos olhos de Jesus, tem alguma coisa escondida? Não. Zaqueu, quem era Zaqueu? Chefe dos publicanos, que recebia os impostos, né? Que tinha ali, na verdade, os publicanos, na verdade, era como conhecido como aqueles que lesionavam o povo, né? Oprimia o povo através das finanças. Então, desce depressa, hoje me convém pousar em sua casa. Zaqueu desceu e abraçou Jesus gostoso, né? Foi recebido ali e foram. E quando chegou na casa de Zaqueu, Zaqueu disse para o Senhor: Senhor, se alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo quadruplicado, quer dizer, quatro vezes mais, e dou metade dos meus bens aos pobres. Ele não foi fazer continha lá. Bom, esse mês eu vou, né? Não, a espontaneidade, aquela visitação do mestre no seu coração, né? Aquele movimento. Tá? Então vejamos bem, Jesus, ele quer o quê? Não o que está em nós, a nossa ignorância até esse ponto, não. O que nós vamos fazer daqui para frente? Qual é a nossa proposta de mudança? Jesus e a sua divina proposta. O que nós vamos fazer daqui para frente? O que ficou para trás? Logicamente, nós vamos espiar, né? Mas diante da nossa proposta de mudança daqui para frente, até essas expiações ficarão amenas, porque eu estou buscando melhoria. Senhor, eu restituo quadruplicado, dou metade dos meus bens para os pobres, nem que por isso eu tenha que ficar pobre, mas o que o Senhor me trouxe, a novidade que o Senhor me trouxe para o meu íntimo, é muito maior que tudo isso, né? Esse materialismo, essa ganância em nós estamos vendo aí quantos
a pessoas aflitas, né? Nessa turbulência, tem um material, tem um sucesso material. Não, não que isso esteja errado, não. O que está errado é nós colocarmos o coração na riqueza. Isso é um tesouro destrutível. Vamos mudar. Vamos buscar. Vamos fazer como Zaqueu. Né, Zaqueu, imagine nós hoje uma autoridade, uma pessoa conhecida aí na cidade, subindo uma árvore. Ah, endoidou. Não que Zaqueu endoidasse. Ele deixou aquele menino interior se manifestar. Subiu numa árvore rapidinho. Eu digo para vocês, se precisar subir numa árvore, não tem condição não. Mas ele subiu, ele rapidinho. Quer dizer, esse movimento interior fez com que ele se tornasse novamente um menino e subisse naquela árvore. Se conectando, que nós falamos lá atrás, entrando em sintonia com o mestre. Ele conseguiu acionar o mestre. Como aquela mulher conseguiu tocar na hora dos vestidos do Senhor. Estamos vendo? Então todos nós temos a oportunidade dessa sintonia. Vejamos que o operar de Jesus vai desde o mendigo do cego, né, o cego de Jericó. Jesus, tem misericórdia de mim. O que queres que te faça? Que eu veja, mestre. Que eu veja, bom mestre. Jesus respeitando ali o livre-arbítrio dele. Só que se Jesus, nesse momento, nós que estamos ouvindo essa palestra, essa explanação, se Jesus nesse momento tocar em seu coração e perguntar assim, que queres que te faça? Será que nós temos a resposta? Será que nós sabemos o que nós precisamos? Né? E ele disse, que eu veja, bom mestre. Quando ele falou, que eu veja, eu quero deixar de ser cego, quero passar a enxergar, ele sabia o quê? Que ele ia assumir uma série de responsabilidades. Porque enquanto cego, ele estava ali na mendicância. As esmolinhas iam caindo ali na sua latinha, vamos dizer assim, no seu chapéu, vamos dizer assim, né? Ele esmolava, ele pedia, ele vivia daquelas esmolas. Mas a partir do momento que ele passou a enxergar, as suas responsabilidades aumentaram. Opa, hoje eu sou uma pessoa normal, eu tenho que trabalhar, defender meu pão de cada dia, e em busca daquilo que eu tenho de necessidade. Tá claro, gente? Enquanto nós nos colocamos na mendigância, pegando moedinha, espiritualmente falando, não, que eu veja, bom mestre, abre o meu entendimento, me dá luz para que eu possa entender, assumindo responsabilidades, eu possa crescer na presença de Deus. E muitos de nós, às vezes, não querem responsabilidade. Nós falamos lá atrás, é fácil? Não é fácil. Não é fácil. Mas também tem que existir em nós o desejo do progresso espiritual, né? Da mudança. Né? Então, desde o mendigo até o chefe dos publicanos, o principal da sinagoga, o evangelho ele trabalha, ou precisa trabalhar, tendo livre curso em todas as camadas sociais, intelectuais e religiosas. A essência de toda religião, de tudo, é a caridade e o amor ao próximo. Ah, mas como que vai fazer a religião? Tal religião é boa? Não. Todas as religiões são boas, todas. Aí alguém pode indagar assim, ah, mas todo dia perto da minha casa está abrindo lá uma portinha para uma determinada doutrina. Uma determinada pessoa lá apresentar a sua doutrina. Existe uma essência nisso? Essa pessoa que abriu aquela porta de tal denominação que ele deu o nome lá para aquele ponto de pregação, existe nele uma boa essência? Existe nele o desejo de apresentar alguma coisa ao povo? Muito que bem. Abençoado seja ele, abençoado seja essa porta. Né? Mas qual é a proposta de Jesus? Qual é a proposta de Jesus? Hã? A da reconstrução, da transformação e da renovação. Tá?
Então, de tudo que nós falamos, né, quando fizermos um propósito firme, sincero de renovação, quer dizer, de reforma íntima, inicie-se em nós uma reconstrução. Reformar, reestruturar, reparar, consertar, em várias encarnações, nos propomos uma reforma íntima. É nessa encarnação que nós vamos mudar tudo? Não. E outro detalhe, numa reforma, vamos reformar uma casa, tá? Então, nessa reforma, nós vamos mexer numa determinada estrutura. Se existe ali uma viga, nós temos que ter cuidado. Se nós mexermos nessa viga, o prédio vai desabar. Por isso, a proposta do mestre, dentro do Espiritismo, juntamente com Kardec e os Espíritos, é que essa reforma não venha nunca tirar a nossa individualidade. Essa viga mestre em nós, porque nós temos a nossa individualidade de encarnações, né? Então, dentro dessa reforma íntima, existe o nosso livre-arbítrio. E dentro desse nosso livre-arbítrio, existe também, como Zaqueu, a mudança de proposta. Então, nós temos que ter cuidado nessa reforma, não tirar de nós a nossa personalidade, né? Ah, não, mas fulano falou, então vive em função do que foi pregado, do que foi falado. Não. Nós temos que pegar as explanações, as pregações, enfim, as palestras, dentro dessas palestras, transformar dentro da nossa individualidade, transformar ela em informação para o nosso crescimento. Tá certo assim? Finalizando, a proposta de Jesus é de reconstrução, de transformação e de renovação. Certo assim, irmãos? Então nós vamos ao agradecimento, né, por essa oportunidade. Querido mestre, agradecemos por essa oportunidade de passarmos aqui esses momentos, né, essa uma hora, falando sobre Jesus. Bom é, Senhor, que tivéssemos mais tempo, né, mas dentro dessa uma hora houve a oportunidade de chegarmos a um consenso. Que tudo para nós é a renovação, é a reconstrução, é a proposta de uma nova vida, de novas oportunidades. Que ninguém se tenha como derrotado, como vencido, como condenado, não. Mas que todos nós possamos enxergar, Senhor, a Tua oportunidade do Teu abraço em nós, a Tua renovação, a Tua virtude e a Tua presença santa em nossos corações. Que assim seja.